Postou vídeo no Face, caçando Pokémon. Que potranca atrevida, o bonde tá galudão. Ritmo bem gostosinho, do jeito que a mina gosta. Acha o Pokémon e pega na, pega na, pega na, pega na Pokébola. Acha o Pokémon. A terceira música vai ser MC Rariel, Camarote. Convoca elas pra curtir, que hoje à noite é nossa, gatinho. Que tiver de ser, será. Relaxa e goza, a noite vai. E eu nem me apresso, tá tranquilo, mulher. Hoje cê tá com os caras certo. Mete a bombeta da Oakley, tá com a 24K. Sinto depois da balada. E aí, galera, a quarta música da playlist é MC Kekel, Partiu. Minha mulher começou a discussão, mas é claro, nem dei atenção. Eu peguei o meu celular, entrei no WhatsApp, chamei meus irmãos. Perguntei onde era o rolê, que hoje à noite ia comparecer. Na sequência eles deram risada e falaram: Kekel, logo você, logo você, logo você. Eu tô brigado com a mulher, então eu vou dar fuga nela. Fui, partiu, aonde é o Mandela? A quinta música da playlist, galera, é MC Livinho, Tenebrosa. Olha só, mas quem diria, você não botava fé. Se tu antes não queria, hoje é ela quem não quer. Nem tentar intimidade, que ela corta a simpatia. Lá no Face é só mensagem que recebe todo dia. Tá gostosa, né? Tá safada, tá tenebrosa, é. Quero ver pegar. Tá safada, né? Tá gostosa, tá. A sexta música da playlist é MC Pikachu. Vai, toma. Agora vai. Vai, toma. Vai, toma, só gostosa. Vai, toma. Vai, toma, só gostosa. Tô possuída agora. Vai, toma, essa é nova. Vai, toma. Vai, toma, só gostosa. Evoquei Mamonas Assassinas. Evoquei também o Timar. Vai, toma. Vai, toma, só gostosa. Vai, toma. Fala, galera. A próxima lista da playlist, qual é a música? Vai ser MC Rodolfinho. Sétima música, é isso? É, MC Rodolfinho, Qualquer Paixão. Ah, eu tô vivendo assim, uma vida sem limite. Vendo que é bom pra mim, então chega com o melhor convite. Tu não deu valor, perdeu, diz que se arrependeu. Passado é no museu e antes dela do que eu. Só volto de manhã e tem mais festa. Posto no Instagram tudo que ela detesta. Eu vou te ver, tá da minha lista. Amor é só ponto de vista. Agora tchau e bença, dá licença. A oitava e última música vai ser MC Vitinho, Mangueira Errada. E que ela fumar guile na minha casa, mas a luz apaga.
apaga e fica tenso. Ela pegou na mangueira errada. E aí que começa o investimento. E que ela senta, se prepara, quicando com tudo dentro. Que ela senta, se prepara, quicando com tudo dentro. Ela senta, se prepara, quicando com tudo dentro. Muito bom, você tem comparado com a gente. A nossa meta agora é de 16. Mas gostei, voltamos galera pra esse aqui também. Voltamos galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Nós conseguimos atingir a meta dos 100 inscritos. Obrigado pela comparação de vocês. Espero que vocês gostem dos nossos vídeos. E agora a nossa meta é de 200 inscritos. Pois é galera, 200 inscritos. Ajude nós aí, vocês conseguem. E dois. Pou! Galera, vamos já. Lá. Vamos, apoia o dedinho aí no like. O dedinho vai dar o dedinho. Um, dois, três e like! Dedinho no like, papai, dedinho no like. Deixa o like aí. Soca esse like aí embaixo, galera. Pois é, galera, se inscreve no canal aqui, ó. Aqui, no canal é aqui. Aqui, não, é aqui. Aqui, aqui. Não, aqui. Aqui. Não, aqui. Aqui. Ah, tá bom, tá aqui. E é isso aí, galera. Na rede social vai aparecer uma aqui, e uma aqui embaixo. Não, peraí, pô. Uma aqui, uma aqui. Uma aqui. Nossa, que legal. É isso aí.